um novo pacote de armas está disponível para venda em Assassin's Creed Odyssey. A Ubisoft não perde tempo, né? Agora que Odyssey está em alta de novo por conta do crossover, aí os caras adicionaram aí o Zeus, né? Zeus Starter Pack, né? Que vai trazer mais 500 de crédito para gastar em loja, uma espada especial e também uma lança especial. A espada se chama Julgamento do Olimpo e a lança a Ira de Zeus. Vamos dar uma olhada nisso aí então. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. E aí, como é que você tá? Tudo bem? Espero que sim, tranquilo, de boa. Hoje nós voltamos com Assassin's Creed Odyssey, trazendo aí o novo pacote, né? As duas novas armas que estão disponibilizando aí. Ubisoft besta não tem nada, né? Então, como eu falei no início, eles colocaram uns Zeus Starter Pack, que você comprando ele por R$24, né, R$25, você consegue duas armas lendárias diferenciadas dentro do game e que vamos ver se vale ou não a pena, né? Já peço para você deixar aquele like matadeiro que auxilia demais o trabalho que eu faço aqui. Se ainda não for inscrito no canal, seja muito bem-vindo, é um prazer ter você aqui comigo. Cara, se inscreva se você gostar do conteúdo, vai ser demais. Avalie também a possibilidade de se tornar um membro ativo do canal e ganhar benefícios aqui. Bom, pessoal, vamos lá. As duas armas são essas. Primeiro, essa daqui, ó. Pode ver, olha só. É praticamente um raio, né? Um relâmpago, saca? Legal, né? Bom, ela se chama Julgamento do Olimpo. E deixa eu ver, o nível exigido é bem baixinho, 5 e tal. Ela tem mais 7% de dano de guerreiro, mais 3% de adrenalina por acerto. E aqui, o atributo especial dela, galera. Que obviamente, depois que você compra esse pack, esse atributo ele fica disponível no ferreiro para você colocar em qualquer outra arma que você quiser, tá? Conversão de 10% da vida máxima do alvo em dano adicional após 5 golpes de combo no mesmo inimigo. Basicamente, depois que você acertar 5 vezes o mesmo cara, um percentual, né, 10% ali de vida do cara vai ser voltada para ti, né, no caso. Então você consegue, basicamente, vai, a grosso modo, resumindo, você vai restabelecendo a sua vida conforme você vai batendo no inimigo, tá? Não tem muito segredo. Não, galera, eu acho que eu falei besteira pra vocês, mano. Tipo, ó, ele converte 10% da vida máxima, isso mesmo, 10% da vida do inimigo é convertido em dano adicional. É isso mesmo, é isso mesmo, é isso mesmo. Fora isso, nós temos aqui a Ira. Não, Ira não. Aqui é o Julgamento do Olimpo. Não, Kalil. Caramba, volta. Aqui, ó. Ira de Zeus. Deixa eu mostrar pra vocês. Também é uma lança feita aí, no caso, de raio. Saca só. Ela vem com mais 7 de dano de caçador. Mais 1% de chance de crítico. E ativa a desaceleração temporal com acertos críticos. Vamos ver como é que isso aqui funciona na prática. Primeiro, eu vou usar a espada, mano. Vamos dar uma olhada. Ó, é legal, ó, que ela sai uns efeitos, tá vendo? Quando a gente... Olha lá, ó. Ela energiza, ó. Vamos ver esse cara aqui. Deixa ele dar umas pancadas em nós. Ó, tirou vida, certo? Tirou vida, beleza? Aí agora, olha o que acontece quando eu acerto ele. Toma. A minha vida tá sendo regenerada a cada ataque que eu dou. Vocês viram ali a minha vida voltando? Então acho que é isso mesmo, caras.
Então acho que é isso mesmo. Ele volta a minha vida e causa dano. Vamos lá, vamos de novo. Deixa ele carregar aqui. Vamos lá. Saia daqui. Melhor eu me esconder. Até a morte. Ó, deixa ele bater, deixa ele tirar vida. Beleza, depois que eu acerto 5 vezes, ó, chegou o grandão de novo. Eu ganho um reforço de dano de acordo com a vida máxima do maluco. Beleza. E vamos ver isso aqui então, como é que funciona isso aqui. Sai, Kalil. Opa, chegou mais um já. Tomei, mano. Tomei. É, eu não entendi muito bem esse lance de desaceleração do tempo, não, tá ligado? Olha, ela é mó legal, cara. A gente vai utilizando, ó, e ela vai energizando, tá ligado? Olha lá. Uns raios muito loucos. Bem diferente, né? Bem diferente, bem diferente. A mesma coisa com a lança. Cara, ela é muito bonita, olha só. Né? Bem diferente, cara. Bem diferente. Galera, eu já entendi o lance dessa... O lance dessa lança. Mas eu já entendi, tá? É, realmente, o atributo dela é causar desaceleração. É, desaceleração que fala, né? Tipo, o tempo fica lento e tal quando você atinge os inimigos, mano. Então, basicamente, é isso. O seu primeiro ataque, né? Deixa os inimigos lentos. Quer ver, ó? Ó. Deixa eu pegar esse cara aqui. Vem cá. Você está no caminho. Olha lá, viu? Ficou tudo lento. Se eu tivesse atacado ele com qualquer outra arma normal, essa desaceleração não teria acontecido. Então ela basicamente ajuda você. Vem aqui agora com a espadinha. Basicamente ajuda, né? Te dá tempo pra fazer mais ataques em cima dos inimigos. Então é isso. Enquanto uma usa a vida do inimigo para poder te ajudar com dano adicional, a outra causa lentidão para você poder se aproximar e atacar mais vezes, né? Então vamos brincar, mano. Vamos brincar. Vamos. Faz tempo que eu não faço isso aqui, ó. Sua presença. Foi muito tempo que eu não faço isso aqui. Uma verdadeira guerreira. Vamos deixar esses espartanos de joelhos. Isso, cara. Vamos. Vamos lá. Ah, legal, cara. Legal até. R$25 não é, né? É um café que você paga na padaria aí, mas sei lá, né? Ó, quer ver, ó? Vai desacelerar, quer ver, ó? Olha lá, viu? Desacelerou. Eu posso trocar pra outra arma e já aproveitar e causar dano adicional. Depois do quinto ataque no mesmo inimigo,
dano adicional. Aí tem um cooldown, né, de um minuto pra poder fazer de novo, pelo que eu entendi. Cara, que saudade que eu tava de fazer isso, velho. Meu Deus. Olha lá, causou a lentidão. Cara, que delícia, que saudade que eu tinha de fazer essas lutas. Toma! Vocês viram o dano a mais que deu depois do quinto golpe que eu acertei aquele maluco? Então é isso mesmo, cara. Vamos continuar, cadê? Aê! Isso porque eu não tô usando a minha build Zica da Bexiga, tá ligado? Senão eu já tinha matado todo mundo. Aê! Ai! Já era, mano. Tá. Acabou. Nossa, mano, tinha esquecido o quanto isso era gostoso, tá ligado? Bom, galera, é isso aí. Aqui está, então, a nossa arma, né? As duas armas novas, tá? Que chegaram ao game. E aí você decide, cara, se vale a pena pegar, se não vale. Eu sei lá, sendo bem honesto pra vocês, eu acho que mesmo por esse valor, mesmo não sendo tão caro, né?
achei meio meh, mas enfim, né? Caso você queira apenas pelo lance do transmog, tá aí, galera. Deixa sua opinião, é muito importante. Vamos trazer mais conteúdos de Odyssey também. Eu sei que bastante de vocês perguntaram sobre a minha build, né? Aquela que eu usei na live, que praticamente é hit kill em todo mundo. Eu vou estar fazendo um vídeo novo, atualizado dela, e trago em detalhes pra vocês também, tá bom, pessoal? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!